Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais um quadro da semana e vamos reciclar caixas de sapato de uma maneira bem simples que eu trago esse projeto para vocês. Acompanhe aí. Com a caixa de sapato, essa daqui ela já está bem gasta, bem velha, olha, aberta aqui, né? Tá amassadinha um pouco aqui nas laterais. Então vamos ver como dá para aproveitar essa caixa de sapato e vai ficar muito linda no final. Primeiro nós vamos corrigir aqui colocando uma fita nessas laterais que estão abertas. Você só apenas coloca uma fita. Vamos reforçar a caixa do lado de dentro. E aqui eu cortei 3 pedaços dos tamanhos medindo as laterais, porque é preciso reforçar essa parte. Eu vou utilizar para poder fazer esse reforço a cola branca Cascorés, que é a pedido da nossa seguidora aqui do canal, que ela queria ver como que faz para poder usar cola branca para encapar a caixa de sapato. Faça uma camada bem generosa. E agora é só fazer nas outras laterais. E fica assim a caixa reforçada e nós vamos agora jogar o feltro por cima, né, encapar toda a caixa. Se você não tiver feltro, pode fazer com qualquer tecido aí. Aqui eu vou utilizando feltro e eu tenho de várias cores, mas eu vou mesclar porque são os únicos que eu tenho no momento. Aqui a minha seguidora que pediu para eu poder fazer essa arte foi do canal Anime, né? Eu acho que o nome correto é esse, Anime. Eu vou passando a cola. Primeiro eu vou passar aqui pela parte de dentro. Vamos encapar primeiro essa parte de dentro. Todo esse trabalho aqui com essa caixa vai ser com a cola branca Cascorés. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui, o último vídeo que eu postei, tá? Falando a respeito de como utilizar esta cola. E aí, eu vou deixar aqui no card pra vocês. Quem não viu, vai lá, corre e veja sobre tudo falando a respeito da cola Cascorés, quais os trabalhos que você pode usar ela, tá bom? Não perde tempo, vai lá que, pra poder garantir o seu trabalho aí, uma finalização 100%. Aqui tem que ser sempre uma camada bem generosa para o tecido segurar bem aqui na caixa, na matéria. E aí vocês vão aqui espalhando bem, tá? Deixando o tecido bem estirado aqui, bem esticadinho. Pronto, pra ficar bem uniforme por toda a superfície. E aí vocês vão fazendo assim por toda a caixa. Como eu já medi antes, medi e cortei já no tamanho certo, aí eu adiantei bastante o passo aqui pra gente. E aí vocês fazem assim também, vai medindo aí o tamanho da caixa e cortando o tecido. Nessa parte aqui da tampa, você pode deixar ela assim, pezinha. Coloca alguma coisa atrás para poder segurar a tampa. Porque depois que secar, ela não vai ficar com o volume bem aqui nessa marcação. A tampa já secou, agora vamos fazer aqui, ó, para colocar o tecido, né, o feltro, na verdade, aqui do lado de dentro. E depois vamos passar pro lado de fora, seguindo do mesmo jeito que eu fiz aqui em cima. E fica assim quando a gente coloca o feltro nela todinha, ó, bem encapadinha. Eu optei pelo feltro, mas você pode fazer com outro material também. Aqui eu vou utilizar rolha, e aí podemos usar para poder colocar no fundo.
sendo os pezinhos, olha só, bem legal. E vamos colar com cola quente ou cola de silicone. Olha só que legal, ótima ideia para a gente poder reciclar as rolhas. Agora nós vamos colocar o detalhe aqui do nosso baúzinho, né? Uma caixa, baú, e vamos lá. Eu tenho essa peça aqui, olha só, são duas. Aqui você pode colocar com parafuso ou então você pode colar, que é a forma que eu vou fazer agora. E você pode deixar fechadinho, depois abrir. Essa cola, a cola de silicone, ela não vai remover, porque ela fixa bem, sabe, bastante. Mas também pode ser a cola T6000.